atletas com combates, dando ordem, começou. O atleta Luís Cunha Romana Fight Team com uma postura mais baixa. Atletas mais uma vez a estudarem-se à procura da pega certa para iniciar o seu jogo. O atleta da Brazilian Power Team começa puxando para a guarda. Fechou a guarda. Neste momento está numa posição boa para trabalhar raspagens e finalizações. O atleta Silvano Silva, peço desculpa, o atleta Bruno Amarelo da Brazilian Power Team fechando a guarda. Oh, escala para triângulo, Bruno Amarelo da Brazilian Power Team, mas conseguiu fugir o atleta Felipe Dias, Kimono Preto da Romana Fight Team. Neste momento está numa situação de passagem de guarda o atleta Felipe Dias. O atleta Bruno Amarelo está numa meia guarda em que tranca só uma perna do seu opositor, impossibilitando que ele passe a guarda. Para isso ele terá que conseguir passar as pernas e conseguindo chegando a uma posição mais lateral em que lhe dará uma passagem de guarda o atleta que está por cima. Neste momento o atleta da Brazilian Power Team, Bruno Amarelo, em trabalho defensivo, afastando o atleta Felipe Dias da Romano Fight Team. E o atleta está numa boa posição para passar a guarda. O atleta de Felipe Dias, de Kimono Preto. Neste momento o atleta tenta atacar o Makimura, o atleta que está embaixo, o Bruno Amarelo da Brazilian Power Team. Encaixou a chave, o atleta da Romana Fight Team, Felipe Dias, defende, metendo o seu peso por cima do braço, para que o braço não saia. Se o braço sair dali, poderá ser finalizado. O atleta está por baixo, fecha a meia guarda, que é para o atleta que está por cima não passar. Muito bem jogado por o atleta Bruno Amarelo, da Brazilian Power Team. Neste momento o atleta Felipe Dias tirou a sua perna lá dentro, poderá passar a guarda. O atleta não larga a Kimura, o atleta Bruno Amarelo quer finalizar a todo momento. Isso impossibilita um pouco a passagem de guarda do atleta Felipe Dias. E veio para o top, não larga o braço, está com tudo. E conseguiu subir e veio para cima. Neste momento subiram os dois, mas o atleta da Brazilian Power Team decide ficar por baixo. Bruno Amarelo muito bem, atacando o braço direito. Teve uma finalização iminente em vista. Neste momento o atleta por cima terá que passar a guarda, tenta o ataque, mas foi pouco efetivo. O atleta de kimono branco, Bruno Amarelo, neste momento fazendo uma guarda Z, uma espécie de meia guarda, um pouco mais evoluída. O atleta Bruno Amarelo, o atleta mantendo uma excelente base em cima, Felipe Dias, joelhos no chão, baixando o quadril e metendo o peso agora com a cabeça, afundando o ombro, metendo pressão. Está passando, pode passar a guarda. Decide levantar a postura e o atleta por baixo, o Bruno Amarelo, acaba por repor de novo a guarda. Uma luta muito boa, os dois atletas abrindo o jogo, ambos à procura de ataques iminentes. Puxou a guarda o atleta Bruno Amarelo, o árbitro suspende a luta para meter os atletas no meio do tatame para que não saiam da área de segurança. O atleta agora por cima terá que fazer uma boa base, costas direitas, tentando abrir as pernas do atleta Bruno Amarelo. Abriu, guarda já abriu, agora pode dar início à sua passagem de guarda. De novo, Bruno Amarelo insiste, meia guarda, dá para ver que um atleta especialista em meia guarda, gosta de trabalhar meia guarda, sente-se confortável, quer de novo fechar a guarda. Luta bastante técnica dos dois atletas, procurando um procurando raspar e finalizar, o outro por cima procurando passar e marcar os pontos. Agora, Amarelo, está a trabalhar certinho.
Um trabalho de paciência, sem dúvida o jiu-jitsu foi feito para pessoas inteligentes, em que não era a vencer o atleta mais forte fisicamente, mas sim aquele que for mais inteligente e através das suas alavancas consiga produzir algumas técnicas que lhe darão vantagem na luta. Neste momento o atleta amarelo ganha alguma vantagem, quer jogar por cima, levantou-se, de certeza que irá tentar algum takedown, alguma projeção. Os atletas tentam estirar pegadas, o atleta tentou uma projeção, fez uma pega boa, mão na gola, mão na manga. Um atleta de kimono branco, Bruno Amarelo. O atleta tenta um ataque aos pés, Felipe Dias, mas um pouco efetivo. Os atletas demonstram um pequeno cansaço, é normal, pois estão a dar tudo na luta. A luta está muito boa. O atleta Bruno Amarelo, kimono branco, decide puxar de novo para a guarda, fecha meia guarda. Mantém a mão direita na gola, fundamental para manter a distância, marcar a distância. O atleta por cima, Felipe Dias, inicia a sua passagem, metendo o seu peso por cima, não dando muito espaço. O atleta Bruno Amarelo começa a perder a sua meia guarda, já está nos pezinhos, perdeu. O atleta está por cima, pode montar. O atleta procura fazer meia guarda na outra perna, conseguiu repor meia guarda. O atleta tenta montar, o atleta de kimono preto. Atletas a saírem da área de segurança, o juiz decide parar e voltar a meter no meio, na mesma posição, enrola os atletas para não perderem a posição. Cai, voltou na mesma posição. Vai, não deixa apontar, não deixa apontar. O pé estava no coxo. Aí o atleta está praticamente passado. Vamos ver se consegue. O atleta que está em cima só tirar aqui para a montada, tirar o pezinho de dentro do meio das pernas do atleta. O atleta voltou a conseguir repor a meia guarda. Bruno Amarelo da Bruno Power Team passou por uma situação complicada, demonstra algum cansaço. O atleta por cima volta a meter o peso, o ombro, pressão com o ombro, colando a cabeça, tentando passar, utilizar o peso do corpo para conseguir passar a guarda, para não dar espaço para o atleta Bruno Amarelo repor a guarda. Muito bem, Felipe Dias. O atenta passar, passou, chegou do lado, passou a guarda, ganhou 3 pontos de passagem de guarda. Agora sim poderá iniciar as suas finalizações. A partir dos momentos em que os atletas de jiu-jitsu estão dentro da guarda, para poder trabalhar as suas finalizações em segurança, terão que primeiro passar a guarda. E Bruno Amarelo não se dá contente pela situação, continua a lutar para tentar repor a guarda. O atleta que está em cima, Felipe Dias, poderá montar, visto que as pernas do atleta Bruno Amarelo estão em baixo, não tem a proteção da montada efetuada. O atleta que está por cima poderá montar a qualquer momento e ganhar mais pontos e ter mais opções de ataque. Veremos qual será a decisão. Mantendo a pressão por cima, Felipe Dias. O atleta que está por baixo tenta repor a guarda, Bruno Amarelo. Mas o atleta que está por cima, Felipe Dias, quadril baixo. Uma postura muito boa no jiu-jitsu para se estabilizar, chamada posição de 100 kg, utilizamos o peso todo do nosso corpo para conseguir estabilizar e, como eu disse, montou, ganhou 4 pontos, não conseguiu aguentar a posição 3 segundos, teria que aguentar a montada 3 segundos para ganhar os 4 pontos. O atleta Bruno Amarelo voltou a fechar a meia guarda, continua com o seu trabalho de meia guarda, tenta atacar a Kimura. A esta hora da luta, a este tempo, o atleta que estará embaixo, Bruno Amarelo, terá que mudar um pouco a sua estratégia, se quiser vencer a luta, pois o atleta Felipe Dias já se apercebeu da estratégia e da técnica do atleta Bruno Amarelo, que é só meia guarda, então está a conseguir travar o jogo do atleta Bruno Amarelo. Já se, pois, está a conseguir prever os seus ataques, pois o jogo é sempre o mesmo, então
Fica fácil, tenta uma raspagem da tesoura, quase que eu conseguia. O atleta que está dentro da guarda, tenta abrir a guarda, subiu a postura, agora mete o joelho no meio, abriu a guarda, metendo a pressão no cóccix, o atleta tenta escalar para o triângulo, o atleta de kimono branco, finalização iminente, vamos ver se consegue fechar o triângulo, se consegue ajustar. Show, por cima do ombro. Tem um triângulo, uma finalização, utilizando as pernas em que envolve o pescoço do atleta, acabando por deixar sem oxigênio no cérebro e que o fará desistir. O atleta defende muito bem. Felipe Dias abrindo o triângulo, começando a passar para o lado. Terá que tirar aquela perna e abraçar a cabeça para estabilizar. Bruno Amarelo não quer ceder e acaba por ceder. A posição, virando quatro apoios, posição de tartaruga, virou-se de uma forma muito rápida, luta muito boa, repousa a guarda, excelente reposição, não se dá por vencido, quer atacar o braço, Bruno Amarelo de kimono branco, a luta está muito boa, muito reunida e tempo. Ambos atletas mostraram um excelente jiu-jitsu, do meu ponto de vista técnico, não cometeram muitos erros. Neste momento os juízes irão decidir quem venceu a luta, quem teve mais ataques em mim. Vitória, decisão dos juízes, vai embora.